Oi meninas, tudo bem? Hoje eu tô aqui de filho do Chuck e atendendo a pedidos, né? Depois que eu fiz o Chuck, depois que eu fiz a noiva do Chuck, aí vocês ficam me pedindo o filho do Chuck. Então tá aqui essa coisa horrível, mas eu adorei fazer e espero que vocês gostem. E se você gostou, clique em gostei pra mim. E não se esqueça de se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. Aqui embaixo tem o link, mas aqui tem um botãozinho aqui embaixo que inscreva-se. Então, se você quiser continuar vendo vários vídeos que eu posto, se inscreva que aí você fica sabendo das novidades, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau! Bom, então vamos começar por essa sobrancelha dele aqui, né, que é saltadinha. Eu vou usar a massinha Slug. Informações sobre a massinha Slug, onde você pode adquirir, tá aqui embaixo no box de informações. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei num potinho uma quantidade. Aí você tem que mexer um pouco na massinha. Aí você pega uma pequena quantidade da massinha e coloca. Passa sobre onde você quer. Eu não coloquei nada, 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 nada na minha sobrancelha. Pode colocar sem medo em cima de pelo, assim, tá? Sem medo algum, tá bom? O que não pode é colocar látex em cima do pelo, que serve pra arrancar isso daí é que nem chiclete. Então você coloca. Hoje tá demais os aviões, os helicópteros. Aí com água, você vai molhar a ponta dos seus dedos e vai modelando esta massinha no seu rosto. Aí com o lencinho umedecido, aí você tira o excesso que fica assim de massa. Aí o que que você vai fazer agora? Pegar um secador, dar uma secada nessa massa para não deixar tão molhada assim para cobrir com látex. Então você pega um secador e seca só um pouco, tá? Está demais. Aí com látex da Slug também, eu vou passar com o dedo que eu achei bem prático passar com o dedo, tá? Você pega um pouquinho de látex. Põe no dedo assim, uma gotinha, e vai espalhando e por fora também de toda essa massinha, que ela vai ficar impermeável. Aí com o secador também, você vem e seca um pouco isso. Aí para chegar nesse tom do verde do rosto, eu coloquei assim, ó, nesse negocinho que é de misturar tinta mesmo, coloquei essa base aqui da Avon, é a mais clara que tem, coloquei um pouquinho dela aqui, um pouco desse branco aqui da Color Make, um pouquinho só dessa da Garnet verde e um pouquinho também da amarela, também da Garnet, tá? Misturei tudo aqui no potinho e com a ajuda de um pincel eu vim colocando em todo o meu rosto. Aí aqui nessa parte onde tem a massinha, eu peguei um pincel mais fofinho assim e passei na base e passei aqui.
Aí, quando eu passei, ela tava secando, eu vi que ele ficou mais verde do que eu queria. Aí, eu coloquei um pouquinho da base pura do lado, assim. Como eu já tinha essa misturinha pronta, eu tô fazendo igual do mesmo lado que. Do mesmo jeito que eu fiz desse lado de cá. Aí, eu peguei a base, só a base, e fui espalhando um pouquinho assim em cima. Que eu senti que ela ficava mais verde depois que for, ia secando. Aí não contente, não contente com a cor ainda, eu peguei um pó comum de tom de pele mesmo, e passei por todo o meu rosto. Aí aqui na bochecha eu passei um amarelo, um tom amarelo. E um pincelzinho assim, fininho, passei aqui na bochecha. Aí na parte do olho, eu vim com o eyeshadow base da NYX, o branco, com pincel de seda sintética. Eu vou passar em todo o meu olho aqui. Mas antes, eu vou só dar uma pequena marcação na onde eu quero as minhas olheiras. Bem, bem de leve, assim. Minhas olheiras eu tô usando um roxo da paleta de 120 cores, este roxão aqui. Bem assim, só para dar uma marcação. Aí agora sim, eu venho com um pincel de cerda sintética e vou passar em todo o meu olho. Aí com o pincel assim achatadinho, eu passei no preto e no mesmo roxo para fazer a pálpebra móvel. Aí em toda a volta do olho, onde tem o roxo, eu peguei aquele mesmo roxo e fui passando assim com esse pincel fofinho. Venho com o pincel que eu passei a base aqui na sobrancelha e vou consertando aqui aonde ficou sem passar. Aí com um pincel assim mais preciso, que esse aqui é o de côncavo, eu passei no roxo e no preto e vim aqui escurecer aqui esse canto aqui, ó. Vindo em direção ao nariz, assim. E passei também aqui, ó, onde é concentrado a olheira mais assim, né? E por dentro aqui assim, ó, deixando um pouco do roxo para fora, eu vim passando preto com o roxo para marcar bem essa voltinha. Também no preto e no roxo, vou contornar aqui, ó. Agora venho com um pincel bem fofinho, passo só no roxo e venho esfumando isso daqui. Com esse pincel assim, ó, de côncavo, eu vou afinar meu nariz e passar aqui com o roxo também, com o mesmo roxo. Thank you.
Passar o shadow base aqui no meio para clarear e afinar mais o nariz. Pega um pincel que a gente esfumou aqui com roxo, passo no roxo e vamos fazer o contorno aqui do rosto. Aí com esse pincel assim, ó, pego um passo no preto. Pego no branco, na cor branca, com esse pincelzinho clarinho aqui, ou com esse pincel de côncavo, e vou clarear aqui, ó. E aqui, assim. Passei um pouquinho no preto, pra reforçar mais aqui essa... esse olho marcado dele aqui. Aí. Nossa, hoje tá demais o helicóptero aqui, hein, gente? Na boca eu peguei o mesmo roxo e passei nos meus lábios. Peguei este pink aqui, ó. Passei aqui no cantinho. A boca dele também é meio borradinha, assim, com roxo. Então, vou pegar esse roxo mais claro e vou passar aqui na... Aí com esse pincel de côncavo, vou pegar esse roxo aqui e vou fazer uma marcação aqui, aqui e aqui. Vou pegar um lápis preto, passar na minha linha d'água e por cima também e delinear também com o lápis preto. Vou usar um cílios postiço, esse ele é bem curvadão assim, esse é da Fingers, é o número 70019, tá? Eu vou colar os cílios e já volto, tá bom? Bom, cílios colocado, passei um pouco de máscara, essa da Colossal, e vamos para as pintinhas. As pintinhas eu tô usando um lápis marrom. Mostrar para vocês como não tem perigo da massinha slug você colocar por cima da sobrancelha. Para você tirar, você pega o látex, puxa assim, ó. Ela vai sair assim com o látex. Só que aqui, ó, a massinha, ó, tá mole. Ela continua mole, então ela não arranca os pelos. Tá, ó. Os pelos estão aqui, normal. Tá bom? Viu? Não precisa ter medo.